Vai tirar. Segura ele aí. Vou prender tudo, dinheiro. Casa caiu, hein? Caiu mesmo, hein? Abre o outro lá, depois termina de tirar esse. Tem muito, tá recheado. Eita, outro. Esse aqui que tem, viu? Dá nem pra menina brincar. Aí, ó, pra onde tá indo o dinheiro do INSS? Não,